manter a nossa posição de resistência às maldades que estão sendo preparadas, perpetradas contra o nosso povo. Claro que estamos cansadas, mas não desanimadas. A luta só está começando. A força do povo é suficiente para superar essas maldades, esse movimento que se faz de traição ao povo e de confisco das conquistas e direitos que a duras penas o povo brasileiro acumulou ao longo das últimas décadas. Não vou desanimar. Não vamos desanimar. Até costumamos olhar um para o outro e dizer nas madrugadas em que ficamos resistindo nessa casa. Lutamos como nunca, perdemos como sempre, mas a luta continua. A nossa inspiração é o povo. Vamos voltar ou continuar junto à população, ajudando essa população a enfrentar essa tragédia que recai sobre ela. Como voto pessoal, deputado? Essa desgraça de reforma da Previdência. Essa juventude que está... Como voto pessoal, deputada? Essas companheiras e companheiros que junto conosco resistiram nessa casa, elas são inspiração e força para eu continuar lutando por aquilo que eu dei minha vida e que me sustenta até... Como voto, deputado? Deputada, peraí, no final... Deputada Erundina, todo mundo tem muito respeito por Vossa Excelência. Vamos ter calma. Calma, pessoal. Calma. O pessoal vota não, como vota a oposição. Como vota a oposição, deputado?